Bom dia, amados irmãos e amadas irmãs em Cristo Jesus. E nesse dia 31 de dezembro, o último dia do ano, não esqueçam, antes de qualquer outra coisa, vamos fazer a respiração da vida. Quem está acordado junto comigo, mas quem está dormindo, mas quando se acordar também façam a respiração da vida. Fazendo a respiração da vida, com certeza Deus vai ganhar mais e mais o nosso coração. Portanto, amados irmãos e amadas irmãs, vamos dar primazia primeiro ao nome do Senhor. Amém. Quem está acordado, vamos junto comigo. Oh, Senhor Jesus! Oh, Senhor Jesus! Oh, Senhor Jesus! Quanto mais invocarmos, mais estamos sendo transferidos ou seja, mudando de plano aqui da Terra para as regiões celestiais. Portanto, amados irmãos e amadas irmãs e ouvinte, faça o teste todos os dias durante esse ano que está chegando, para você ver como a sua vida com certeza vai mudar todos os momentos. Amém? Louvado seja Deus. E depois que invocarmos, se esvaziarmos, sentirmos o queimor do espírito, podemos continuar assim. Lendo a Bíblia, que com certeza Deus vai falar ao nosso coração. E hoje Ele pede para mim vocês lerem. Malaquias 3 ao 4, Apocalipse, capítulo 22, Salmo 150. E Provérbio 35, do 21 ao 31. Leiam com calma, quem não vai trabalhar, mas quem for trabalhar, pelo menos um versículo leia que com certeza se você ler esse versículo tocando no Senhor, com certeza vai fazer a diferença aonde você estiver. Louvado seja Deus. E depois que nós lermos a Bíblia, eu tenho certeza que Deus vai falar muito mais aqui também no alimento diário. Alimento diário que Todos os dias nos traz essas pepitas bem desfrutável. O volume é o 3, vocês já sabem, também vocês já sabem que a nossa missão aqui na Terra é edificação do corpo de Cristo, cooperar para a edificação do corpo de Cristo. O título geral é A Presença Invisível de Jesus. Oh Senhor Jesus. Escrito pelo nosso querido André Dong e Miguel Ma. Dois irmãos, profeta que o Senhor colocou aqui na terra para nós também juntos ir até o reino de Deus através da palavra profética. Louvado a Deus. Hoje a sala tem vários capítulos e versículos que com certeza todos nós já lemos, mas é bom reler novamente. Esse é que nós já lemos, isso com oração, que é Mateus 28. 18 ao 19, que diz para mim vocês, Jesus aproximando-se falou, dizendo: toda autoridade me foi dada, no céu e na terra, idem, tá mandando a gente, hein, gente, cada um de nós que já queremos, idem, portanto, fazer discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Ou seja, quando o Senhor fala, nós temos que Cumprir a sua ordem. Amém? louvar a Deus. E o título aqui da semana é A presença invisível do Senhor e a Palavra Profética. Hoje vai falar sobre a grande comissão. Nós já estamos ouvindo bastante sobre a grande comissão, mas é bom reler novamente o que o irmão tem dado essa experiência aqui na palavra para cada um de nós. Ele diz o seguinte: quando o Senhor estava presente, acendeu os céus, ele passou mais algumas instruções aos discípulos. Ele disse. Ele diz, Né? Recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judeia e Samaria, até os confins da terra. Pronto, aqui o Senhor já mandou os discípulos naquela época, mas hoje tá valendo para nós. O Senhor tá mandando nós para as ruas orar pelas pessoas. E entregue alimento diário, um jornal, um planfeto, embora que eu não queira falar, mas esse jornal, esse planfeto, vai falar, porque Deus fala pela sua palavra. E eu e vocês temos que confiar que realmente o Senhor está nos mandando para testificar com essas testemunhas fiéis em toda a cidade, em todas as capitais. Amém? Louvado seja Deus. Aí aqui uma frase bem desfrutante, ele diz, ser... Testemunho do Senhor é nossa grande comissão. É ser testemunho do Senhor. Em Mateus 28, o Senhor nos envia a pregar o Evangelho a todas as nações. Por meio da palavra profética, temos alcançado vários continentes. Essa palavra já alcançou a América do Sul, América do Norte, América Central, passou pela Europa e está retornando à África. A palavra profética alcançou também. O Oceania, graças ao Senhor, o evangelho do reino tem alcançado toda a terra. E lembre-se, mesmo que eu e você não vá, mas quando nós estamos orando, estamos indo também com aqueles irmãos. Então vamos orar uns pelos outros, estando viajando ou não estando viajando, mas vamos orar uns pelos outros. Porque Deus nos ensinou assim, orar. Sempre dependendo do Senhor, é claro, né? Aí aqui ele diz. Na, no segundo capítulo de Atos, vemos que a igreja em Jerusalém foi o que? Gerada. E que, e que quem transmite a palavra profética ali era o apóstolo Pedro. Aí ele diz, lá em, em Atos 14, 8, 14, ele diz Então se levantou Pedro com os sons e erguendo a voz advertiu os neste tempo varões judeus e todos os habitantes de Jerusalém tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras. Naquela ocasião, o Espírito Santo já havia sido derramado sobre os discípulos e eles começaram a pregar o Evangelho em diversas línguas. Esse é o nosso Deus maravilhoso. Os discípulos só, só falavam em um idioma, porém, os judeus que estavam em Jerusalém, vindo de várias nações, os ouviram em sua própria língua materna. Amados, isso foi obra de quê? do Espírito Santo. Portanto, nesta manhã ouçam, ouçam o que Deus está fa falando aos vossos corações, ouçam o que Deus está mandando para nós fazermos, que é uma ordem essa grande comissão realmente é ordem de Deus, e vem de Deus, lembre se bem disso aí aqui diz assim, ele também foi usado para abrir a porta do evangelho na casa do Cornélio né, 10 44, 45, hein, tem Paulo também foi muito usado por Deus. Ele foi designado apóstolo para pregar a palavra aos gentios. Graças a Deus, Amado. Paulo foi designado a nós gentios. Lembram? Nós não era nem povo, não é chamado nem de povo. Mas graças ao Senhor, pela misericórdia de Deus, Paulo foi quem abriu esta porta através da palavra de Deus. Aí aqui, eu vou dar um pulozinho aqui até no parágrafo 5, que diz o seguinte: Depois de Paulo veio quem? Veio o apóstolo João. Por meio dele Deus falou a seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Foi a revelação de Apocalipse, né? Revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. E que ele enviado por intermédio de seu anjo notificou ao seu servo João, nós todos já lemos, já, né, Apocalipse? Continuamos, Léo. João foi, ó, foi o último apóstolo usado como canal para Deus falar, ao seu povo. Graças a Deus. Por isso, amados irmãos e amadas irmãs, nesta manhã, não esqueça, é o último dia do ano. Vamos valorizar. Torna a repetir. Vamos valorizar mais a palavra de Deus. Este ano que vai entrar, vamos. Se doar mais para a palavra. Vamos se abrir mais para a palavra. Amém? Louvar-se a Deus. E o sexto, eu quero deixar aqui esse pontinho bem desfrutando, que ele diz, encorajando a cada um de nós. Hoje também temos o falar de Deus. Temos um canal usado por Deus. Na época em que o irmão Dong estava vivo, ele era o canal. Quando ele faleceu, o irmão Pedro passou a dar continuidade ao seu falar de Deus. E tem sido abençoado por ele. Pois, pois tudo o que ele fala o Senhor multiplica não nos esquecemos disso quem fala a palavra de Deus em nosso meu merece o quê nosso respeito nossa honra e obediência ó Senhor Jesus o irmão Pedro diz que ele era apenas um membro do corpo de Cristo como você e eu e como membro do corpo somos usados por Deus. Vamos então por nosso foco na palavra profética e desfrutar a presença invisível do Senhor. Amado leitor, quando você desfrutar a palavra e sente paz e alegria, a presença invisível do Senhor está com você. Então, amados irmãos e amadas irmãs, nesta manhã, sinta-se em paz ouvindo a palavra de Deus, ouvindo Deus falar aos vossos corações. E lembrando, Ele está mandando eu e vocês ir e pregar a sua palavra. Louvado seja Deus. E, para terminar, eu vou deixar aqui o meu pontinho dessa leitura que eu escrevi, que foi o seguinte. Meu ponto hoje foi: hoje o Senhor tem dado a cada um de nós essa grande comissão de levar as boas novas a todas as pessoas que estão aflitas como ovelha que não tem pastor e trazê-las para a hospedaria que é a igreja, amém? Louvado a Deus. Tenhas um bom dia na presença de Deus. Sim.